Boa malta, meu nome é Eduardo, estamos cá para mais uma aula de um circuitozinho. Hoje vai ser necessário um garrafão e um bujão e água para drenar, claro. Vamos começar com um pequeno aquecimento. Vai, começa. Vai. Okay.
Bora. Pisa. Tá? Vai. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Tríceps. Em cima. Vai. Uma. Duas. Vamos para a frente. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Lá embaixo. Lá para cima. Vai. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Oito, nove, dez, peso morto, vai, uma, duas, três, vai, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, e dez. Voltamos ao início. Agachamento. Vai. Basta. Levanta os ombros. E começa. Vai. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Três, quatro, cinco,
10, curtindo mais baixo, vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sobe. Lange. Vai. Vou para. E começa, vai. 1, 2, 3. Oito, nove,
candidata. Quem quiser. Bora. Tá quase. Prepara. Um aumento de crescimento. Vai. Vamos lá. Afasta. Alargou os ombros. E 10. Vai. 2. 3. Dois, três, quatro, cinco,
6, 7, 8, 9, 10, 11, muito bem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É que este vídeo vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, também. 8, 9, 10, continuo, vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, rola bem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, já vem lá bem. Ainda, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15, vai, opa, sem parar, anda. Força! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos! 1, vá lá para cima! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, lá em baixo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uma, duas, é a última, vai. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez pontinhos, vai. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Ninguém para, vai. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Joga do lado, vai. Bora. Uma, e 10, sol, bíceps, não para, não para, vai, agora vai, vamos, hidrata a seguir, vai, nove, e 10, lá em cima, vai, uma, tríceps, vai, duas, três, quatro, dois para a frente, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aí, bora lá para cima. 1, 2, 3, final de treinamento, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Fez o corpo bem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sol. Hidrata. Como vocês portaram bem? Deita no colchão. E para acabar, os abdominais aí. Vai! Vai, só ideias, vai! É um bônus! Senta-te com a minha.
lado. Cabeça direita, esquerda. Toca. Até à próxima aula. Divirtam-se, fiquem connosco nas redes sociais, sigam-nos e estamos quase a voltar ao ginásio. Vai, força!